vergonhice é essa aí? Você gosta disso, né? Vagabundo. Tu gosta de coçadinha, né? Eu gosto de ficar aí coçando. Cadê? A cara desse meliante. Que isso, cara. É uma vergonha. Tem um quintal enorme aí pra você tomar conta. E você aí dormindo uma hora dessa. Joe, Acorda, cara. Joe, Vai caçar, rapaz. Joe, Toma vergonha nessa cara, rapaz. Joe. Toma vergonha nessa cara. Que é nada com nada, né? Joe, Tua vida é essa. Joe. Tá Acorda, Joe. certo.